Oi, pessoal, tudo bem? Aqui é o deputado estadual Matheus Cadorim e esse é o meu gabinete, o gabinete 105, o gabinete da inovação. Vem comigo. Olha só, aqui a gente já começa com algo que eu acho muito legal. Todas as pessoas que vêm visitar o gabinete, elas deixam o post-it aqui da sua cidade. A gente começou agora, já está enchendo, daqui a pouco isso aqui vai estar lotado, com certeza. Aqui é a Grícia. Nossa garota importada do Pará. E aqui, olha só, que a gente trouxe um check-in eletrônico para as pessoas que visitam o gabinete, marcar que vieram aqui nos visitaram e a partir daí elas já estão interagindo conosco nas redes sociais. Aproveito já para deixar aqui a nossa prestação de contas dos 6 meses do mandato, também com vários QR Codes para outras atividades. Aqui nós temos alguns pontos que são os nossos norteadores, as nossas bandeiras, né? As nossas metas do mandato. Então a gente fala muito de inovação, a gente fala muito de empreendedorismo, de liberdade para quem gera emprego e renda, para o indivíduo que abre negócio, que se esforça para conseguir dar uma condição de vida melhor para ele e para sua família e para sua comunidade. Participação e independência, que é algo que a gente também luta muito para que você, catarinense, possa decidir o seu futuro com mais liberdade. Aqui é minha família, eu sou casado com a Joana há 8 anos, meu filho Nicolas, foi o dia da nossa posse, e aqui é meu gabinete. Tenho a bandeira dos bombeiros voluntários, né? A instituição que eu fui gestor por 8 anos e hoje defendo muito que seja um modelo que se espalhe pelo estado e pelo Brasil. E aí, aqui no, na nossa estante, algumas características bacanas da minha trajetória antes de chegar aqui na casa. Eu morei muito tempo fora do Brasil, morei 4 anos na China, 1 ano na Nova Zelândia. Então, tenho uma lembrança aqui do colégio onde a gente estudou mandarim, uma homenagem dos bombeiros, do próprio Partido Novo, né? Eu fui o primeiro deputado eleito pelo Partido Novo no estado de Santa Catarina. Aí temos os livros sobre liberdade econômica, que a gente inclusive presenteia para quem vem visitar aqui o nosso gabinete, para entender um pouco mais quais são as nossas metas, nossos princípios aqui na Assembleia também. Mais foto da família, que nunca é demais, né? Para matar um pouquinho da saudade. Tem até um crucifixo que a gente ganhou do Papa, especificamente. Esse aqui está cuidando da gente e cuidando da nossa família lá em Joinville. E aqui, uma homenagem que a gente faz ao time do coração, Joinville, que também, por acaso, aqui foi uma homenagem que o Joinville fez para os bombeiros voluntários. Então, tem duas grandes instituições muito queridas lá na minha terra natal. Essa estátua aqui é engraçada porque, quando eu morei na China, isso foi muito antes de eu começar a pensar a ser candidato e trabalhar nos bombeiros. Aqui é uma réplica dos guerreiros de Xi'an. São 3 mil estátuas dessa em tamanho real que foram encontradas no subterrâneo lá de um terreno. Cada um tem uma feição diferente e um uniforme diferente. Esse aqui é uma reprodução dos bombeiros do imperador da época. Então vê que isso já estava tudo meio conectado, seria, né, na minha vida. E é isso, vamos lá ver, vamos conhecer a nossa galera. Pessoal do jurídico, social media. Aqui a gente tem a gestão à vista dos nossos projetos de lei que estão em andamento. Também a gente usa muito o Trello e tecnologias para organizar os procedimentos, o passo a passo que a gente tem feito aqui na Assembleia. E aqui o restante da equipe. Então aqui a gente também tem jurídico, tem produção de imagem, captação de imagem, produção de mídias sociais também. Assessoria de imprensa, o Christian lá coordena o nosso gabinete, nosso designer, e essa equipe toda foi selecionada através do processo seletivo. Isso é uma prática do Novo, né? Então a gente abre as vagas, eu recebi quase 1.000 currículos e aqui a gente só tem os melhores. Então, um bom líder tem que se cercar de gente melhor do que ele, e é isso que a gente fez aqui no nosso gabinete. Bom, vocês já conheceram um pouquinho do nosso gabinete e agora vocês estão mais do que convidados para vir aqui nos visitar, tomar um café, trocar ideia, pensar em como a gente pode trazer mais liberdade econômica para o catarinense.